Olá a todos, vamos iniciar nesse momento algumas videoaulas na área da elétrica, ok? São videoaulas de reforço para o pessoal que não é da área, né? Sente um pouquinho de dificuldade. Então o que acontece? Essa videoaula aqui foi um camarada meu da faculdade, na época da engenharia, quando fazíamos engenharia eletrônica, e ele era meio aficionado voltado para a área da elétrica. Então, no decorrer do curso, em conjunto, fomos criando umas videoaulas, né, na época, tal, para auxiliar alguns camaradas nossos da sala de aula. Isso, com o decorrer do tempo, ele foi para outro curso, eu acabei também indo para matemática, e, de certa forma, né, eu abandonei. E ele deu continuidade. E, ao término, ele mandou uma cópia para mim. E, quando você terminar esse curso, estarei também mandando uma cópia para vocês. É um curso interativo. Esse curso é super explicado, tá? Super simples de se entender e que auxilia muito para quem tem dificuldade nessa área. Então vamos começar, ok? Vamos lá. Nesse curso, nós vamos aprender a eletricidade básica conforme menciona aqui na condição de iniciar, ok? Então vamos aqui iniciar eletricidade básica. Vamos dar uma ajeitadinha aqui na tela para que todos leiam por completo. Então ele diz, este é o curso básico de eletricidade básica do senhor Renan, né? Com ele, fica muito mais fácil a assimilação dos conceitos, né? O que são conceitos? São aquelas formulações, são fórmulas, são teses, né? São instalações, são aplicações, são cálculos, etc, etc. Esses são os conceitos na área da eletricidade. E aqui vamos estudá-la como básica, os conceitos básicos da eletricidade. Pois nosso CD-ROM, esse CD-ROM aqui que ele fala, senhores, esse curso aqui, ele dá para ser instalado no CD-ROM. No finalzinho, eu vou estar passando toda essa bola para vocês, ok? Vocês vão fazer uma cópia, comprar um CD virgem, copiar esse software, né, dentro desse CD ou DVD-ROM. Depois eu vou ensinar umas linhas de comando, na hora que você colocar ele no leitor de CD-DVD, automaticamente o software entra, né? Aí você vai poder ter um contato mais didático e mais interativo, que na realidade esse curso ele é bem interativo. Trata-se de um método moderno e interativo, conforme eu falei. As explicações não são da forma tradicional, em que você visualiza exemplos estáticos, parados, né? Aqui todos os principais assuntos são demonstrados através de animações gráficas, olha que beleza. Fazendo com que você possa entender melhor o que está escrito. Não só o que está escrito, que você vai visualizar, né? Porque é tudo animado. Fizemos animações em flash, PowerPoint, enfim. É desenho, né? Tinha um terceiro indivíduo que ele desenhava também. Mas não é só isso. Aqui você interage nas animações, podendo parar e ver quantas vezes quiser. Também poderá pesquisar inúmeros termos técnicos em nosso glossário, né? Tem um dicionário aqui embutido nesse curso. Acessar nosso índice para ir direto ao ponto desejado e, por fim, responder uma lista de exercícios que preparamos para vocês. Olha que bonito, né? Está aqui a apostila, vocês vão ganhar a apostila, vai ter um índice, o glossário e a listinha de exercícios que nós vamos ver com calma. Primeiro, vamos ao índice. Depois, eu envio para vocês a apostila. Vamos pegar o índice aqui, ok? O que temos, conforme na videoaula explicativa, átomos, elétrons, efeitos da corrente elétrica, gráficos, eletrostática, lei de Coulomb, magnetismo e eletromagnetismo, tão temido eletromagnetismo no vestibular, nos concursos públicos, né? O pessoal se arrebenta na hora que chega no eletromagnetismo, mas é moleza, moleza, moleza. Vou dar uma explicação aqui para vocês, vocês vão ficar de boca aberta.
Fontes de energia elétrica, as fontes de energia elétrica, né? As geradoras de eletricidade, vamos ver com calma, uma a uma. Introdução eletrodinâmica. Pessoal, eletrodinâmica, o próprio nome já está dizendo, né? É algo na área da eletricidade, da elétrica, da eletrostática, que tem movimento, né? Dinamismo, movimento. A lei do nosso amado Ohm, né? Amado homem, o indivíduo que descobriu a resistividade dos componentes dos corpos elétricos, dos condutores, dos não condutores, dos semicondutores, senhor Ohm, né? Senhor Ohm, capacitores e indutores, vai ser o finalzinho desse curso, porque é bem básico, ok? Tem muito mais coisa aí pela frente, mas daqui é o básico do básico para um bom entendimento para o curso de microscópio, estereoscópio, endoscópio e todos os cópios que tiver aí pela frente e os âmetros também, né? Piagâmetro, condutômetro, né? Condutímetro e etc, etc. E alguns equipamentos também, como micro-ondas e o próprio curso de física, o próprio curso de eletricidade, técnico em elétrica, eletrotécnica, eletromecânica, tudo que envolve eletricidade, esse curso aqui vai ser muito bom, ok, pessoal?